depois o papai faz o evangelho. Vamos lá, vai começar lá. Deixa eu fazer o compartilhamento aqui. Só um instantinho, Manu. Vou compartilhar. Você vai ficar mais visto ainda. Vou compartilhar lá Já no tá Facebook do papai. Jesus. Vendo? Tá vendo só? Quer ver? Vou te mostrar aqui ao vivo. Pra você ver que você tá ao vivo. Quem falou isso? Você. Aqui, ó, você é ao vivo. Vendo aí, ó, você tá ao vivo. Manu, Manu, Manu. Olha lá, você. Tá vendo? Você tá ao vivo. Eita! Deixa eu compartilhar aqui agora no grupo da Celda. São três compartilhamentos. Ah, pronto. É só abrir a câmera Voltamos. agora. Bom dia, queridos irmãos, queridas irmãs. Hoje, Bom dia. quinta-feira, dia 7 de abril. Nós temos a Dia grata fácil. satisfação de receber aqui a nossa irmã Manu, que vai palestrar para nós e trouxe o pai dela, o Antenor. Bom dia, Manu. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Meus irmãos, vamos iniciar os trabalhos de hoje com o estudo de uma questão do Livro dos Espíritos. A gente tem esse livro. Ah, eu sei disso. Questão 826, Manu. Kardec pergunta: qual seria a condição na qual o homem poderia gozar de uma liberdade absoluta? Respondem-nos: o eremita no deserto. Desde que haja dois homens juntos, eles têm direitos a respeitar. E não tem mais, por conseguinte, liberdade absoluta. Meus irmãos, a espiritualidade é tão sábia, né? Para que a gente tivesse liberdade absoluta, a gente teria que ser um eremita no deserto. Aí a gente, ao mesmo tempo, ela fala que se tiver dois, a gente já tem que respeitar, tem que entender a opinião do outro, respeitar o outro. E é por isso que a gente enfrenta dessa dificuldade. Por quê? Quando não há apenas um sujeito na oração, quando esta vida se torna composta, uma ação composta, não é mais eu, é nós. Aí a gente tem e exercer este amor não apenas para conosco e com Deus. É para conosco, para com Deus e para com o próximo. Como a gente desenvolve o amor para nós mesmos? A nossa dificuldade. Antenor, traga-nos aí você, Manu, da sua explicação, do seu entendimento a essa pergunta formulada por Kardec e respondida aí. Ô, Walter, é muito interessante e a gente precisa pegar mesmo as entrelinhas de tudo que fala. Imagina, vamos imaginar um eremita no deserto, sozinho. Mesmo lá, a liberdade dele só é total, por quê? O que que ele vai ter lá? Ele e areia.
ele não tem mais nada a fazer a não ser que andar, né? Então, mesmo assim, a gente vê que não é liberdade falar, não, eu sou livre para tudo. Não, pelo contrário, nós sempre temos que ter em mente que nós não temos liberdade total. Nós temos um livre-arbítrio, mas que não significa liberdade. Significa como que eu vou falar? A opção que o pai nos deu para escolher entre esse ou aquele caminho. É, o que não é liberdade, porque se você não escolher o caminho correto, você vai ter consequência. Então, mesmo para o eremita, se ele não escolher o caminho correto, vamos imaginar que ele possa ir para a direita e para a esquerda. Resolve ir para a direita. Para a direita ele pode não ter um oásis, pode não ter mais água, e para a esquerda ele teria. Ele não está respondendo pela escolha que ele fez? A mesma coisa o nosso livre-arbítrio. Nós achamos, muitos acham, que é liberdade total. E não é. Não é. É liberdade de escolha do caminho. Então, é muito bom a alegoria por causa disso, porque mostra para a gente que mesmo no deserto, mesmo ali, eu sozinho, uma escolha errada pode me punir. Né? Pode significar me punir, não, mas pode me significar para mim um castigo por eu ter feito a não escolha correta. Gostei muito da alegoria. Muito legal. É uma liberdade absoluta, e você está confinado, né, no deserto. Absoluta, mas está confinado. Exatamente. Meus irmãos, nesse instante, eu os convido para que façamos a prece inicial dos trabalhos desta manhã. Mas quem vai fazer a prece hoje para nós não serei eu. A Manu vai saudar a todos vocês, a esta espiritualidade amiga, que nos abençoa, que nos acompanha com o Pai Nosso. Manu, estamos esperando a tua oração. Faça para nós, agora está ao vivo. Certo. Pai Nosso que estás do céu, santificado seja o nosso nome, venha a nós o vosso reino, venha a nossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas levai-te do mal. Amém. Deus, o Senhor, Deus, o guardador, já te confio a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governa, me ilumina. Amém. Jesus e muita luz. Eu passo a dupla, essa maravilhosa dupla, a responsabilidade de conduzir o evangelho dessa manhã, rogando aos bons que lhe sejam os assistentes. Fiquem à vontade. Obrigado. Vamos lá. Então vamos lá. Hoje a presença da Manu aqui é muito importante, porque é sobre esse tema que nós vamos falar hoje, né? Sobre o capítulo 8 do Evangelho segundo o Espiritismo, bem-aventurados aqueles que têm puro coração. E logo a primeira parte, né? Deixar vir a mim as criancinhas. É muito legal a gente imaginar isso, imaginar esse tema, né? Foi um tema que eu escolhi, né, ao acaso. Aqueles, a gente abre o Evangelho e fala, ó, é aquilo que eu vou falar hoje. E foi muito bom saber que veio esse tema. Por quê? Porque nós estamos precisando voltar às nossas origens de criança. Isso mesmo. A cada dia que passa, a cada tempo que passa, nós estamos cada vez mais nos brutalizando, nós estamos nos desconectando de Deus. Nós estamos nos distanciando da palavra, nos distanciando das atitudes que seriam as atitudes corretas, né, de um bom cristão. E voltar à essência infantil, voltar à essência que tem uma criança, voltar até a pureza, a inocência da criança, é muito importante
para nós no momento pós-pandêmico, no momento de guerra acontecendo, no momento que nós estamos pré-eleitoral, onde que já se espera grande conflito, onde já se espera muita confusão familiar, onde se espera muita confusão entre amigos. Então, voltar à infância, voltar aos valores que uma criança tem é muito importante. Por isso, eu gostei do tema de hoje e é sobre isso que nós vamos bater um papo agora. Tá? Eu vou começar aqui com a gênese do nosso trabalho de hoje, que está lá no Evangelho, em Mateus, capítulo 13, capítulo 19, versículos de 13 a 15. Naquele tempo, levaram crianças a Jesus para que impusesse a mão sobre elas e fizesse uma oração. Os discípulos, porém, as repreendiam. Então Jesus disse, deixai as crianças e não as proibais de vir a mim, porque delas é o reino dos céus. E depois de impor a mão sobre elas, Jesus partiu dali. Então vamos lá, vamos entender, né, um pouco dessas palavras, vamos fraturar essa parte para entender um pouco dessas palavras. Primeiro, naquele tempo levaram crianças a Jesus. Eu acho que aí já fica a nossa primeira lição. Eu sei. Qual que é a nossa lição? Rezar para as crianças ficarem bem. Isso. São os pais quem têm essa obrigação. A partir do momento em que nós decidimos ser pais, nós decidimos aceitar uma alma tão tenra dessa, um espírito tão pequeno desse em nossas vidas, nós nos obrigamos a levá-las para o caminho do bem. Elas não vão sozinhas, elas não conhecem, elas vêm todas puras, nós sabemos disso. Nós passamos pelo véu do esquecimento e quando a gente vem, como diria Rousseau, a gente vem tábula rasa, a gente vem um livro em branco, onde as primeiras páginas não são escritas por nós, e sim por aqueles que nos criaram, e sim por aqueles que nos educaram. Do mesmo jeito que a Manuela, ela sabe fazer oração, ela participa aqui comigo do Evangelho, pode ter certeza que se eu não tivesse aqui nesse momento, se eu não fizesse esse momento, se eu não tivesse esse momento aqui com o Walter, com vocês todos, ela não estaria aqui. É. E por que ela está aqui? Porque eu chamei Manu, vem com a gente, o Walter, Manu, vamos fazer oração com a gente, fica com a gente. Olha a importância do pai, da mãe, do responsável na vida da criança. Somos nós que levamos essas crianças a Jesus. Por isso que o Evangelho é muito claro em falar que naquele tempo levaram crianças a Jesus. Elas não foram sozinhas, elas foram levadas. Então já nos deixa a dica, nós é quem devemos levar nossas crianças a Jesus. Porque para que ele imponha as mãos e para que ele faça uma oração por essas crianças, elas precisam ser levadas a ele. Para que Jesus oriente, para que Jesus olhe, para que Jesus imponha suas mãos, para que Jesus esteja com nossas crianças, nós precisamos levar elas. E não elas irem sozinhas. Então esse é o papel que nós, pais, quando nos comprometemos a ser pais, aceitamos o levar, o encaminhar, o escrever as primeiras páginas dessas crianças. Depois a gente tem a continuação. Os discípulos, porém, as repreendiam. Bom, vamos imaginar o seguinte. O que é o mais normal da criança hoje? Hoje, o mais normal da criança. Fala o quê, Manu? Muita coisa normal, tipo errar, fazer umas... muita coisa. Isso. Pensa comigo, pensa um pouquinho comigo que vocês vão pegar essa questão principalmente da criança. Ah, minha mãe está aqui comigo. Oi, mãe. Bom dia. Obrigado. Se eu estou aqui hoje, se eu estou nesse momento hoje, devo à dona Shirley e ao seu Antenor pela educação que eles me deram,
né? Então, devo muito a eles o momento que eu estou aqui. E eu estou trazendo a Manuela exatamente para isso, para que isso continue, para que isso replique. Né? Então, vamos lá. Hoje, por exemplo, a criança é muito ativa. A criança é extremamente ativa. Então, o mais normal... Meu que pai quer hoje... dizer que as crianças são mais animadas esse tempo. Isso. O que, que é o mais normal hoje? É quando junta muita criança, a gente fala, opa, peraí, calma, não é bem assim, não é bem assim. Na época de Jesus, isso era um pouco pior. Se hoje nós ainda temos pessoas que não gostam de crianças, que proíbem crianças em determinados ambientes, eu vi ontem, uma notícia de um bar, uma família foi num bar com uma criança, né? O bar tinha animais lá no bar, e não deixaram a família entrar por causa da criança. Né? Virou notícia, onde já se viu não deixar? Ah, nós não permitimos criança. Eu já fui reservar alguns hotéis para férias, para viagem, e não aceita criança. Tá lá. Na hora que você vai colocar que tem criança, o hotel não aparece na sua linha lá, né, para escolha no aplicativo. A hora que você tira a criança, ele aparece. Então, como assim não aceita criança hoje, século XXI? Imagina aquela época. Então, os discípulos, como os que seguranças, não deixavam as crianças irem. A gente está no século XXII. É, não, 21, meu bem. Eles não deixaram ir, entendeu? As crianças. Eu hoje entendo como, por exemplo... vamos imaginar qualquer templo, qualquer religião. Que momentos que a gente tem hoje onde as crianças podem ir e a gente pode falar com certeza e com segurança que as crianças são bem recebidas? Evangelização. Fora isso, a gente não tem um templo. E evangelização significa criança apartada de todos. Pega o evangelho, vamos fazer um evangelho em casa, vamos fazer uma oração em casa. Nosso evangelho semanal. Aí você pega o evangelho e começa lá. Vamos lá. Livro, Evangelho segundo Espiritismo, capítulo 8, bem-aventurados aqueles que têm o puro coração, deixar vir a mim. Gente, que criança que gosta disso. Como que a gente faz o nosso evangelho aqui em casa? Tem a leitura dela. Nós compramos o evangelho para ela. É até da turma da Mônica. Eu gosto. E por que isso? Porque a criança ela tem que ser inserida no movimento. Quantos de nós não estamos barrando? Quantos de nós não estamos fazendo o papel? Pode, claro. É o seguinte, meu pai está querendo dizer que a criança ela tem que viver uma parte dela livre com o restante das crianças, com a animação, porque... criança foi feita para animar todo mundo, é claro. Isso. Entendeu? Então, o que acontece? Quando a gente introduz um elemento mais infantil durante a oração, quando a gente, ao dormir, vai fazer oração, mas não sabe muito a oração do Santo Anjo, utilizamos a oração do Santo Anjo, é para que ela se sinta parte, e não parte do mundo dela, é parte do todo. Parte da família. E isso é trazer a criança para o todo. A ideia de trazer a Manu hoje para fazer aqui comigo é para deixar isso bem claro. Que a criança, ela tem que fazer parte do todo. Então nós temos, vai ter uma palestra lá no centro, ou o padre vai falar algo, ou o pastor vai falar algo. Que seja uma celebração que entenda que naquele ambiente tem senhores... tem adultos, mas também tem crianças. Porque senão aquilo fica chato e afasta as pessoas, afasta a criança. E se a criança se sente afastada, o jovem não participa. E se o jovem não participa, ele vai ser um adulto que não vai participar. Então um pouco desse, os discípulos as repreendiam, significa isso. Significa o afastamento, querida, aqui não é para você, isso aqui é para adulto. Quando a gente não deve pensar dessa maneira, a gente deve integrar, a gente deve trazer as crianças, a gente deve entender as crianças, a gente deve entender o que essa criança traz de bom para todos.
para a coletividade. Às vezes eu estou dando uma palestra e dentro dos meus exemplos a criança é perfeita. Muitas vezes eu uso exemplos do dia a dia da Manu, eu falo coisas sobre o que ela faz, e a Manu vira exemplo para mim dentro de uma palestra para adultos, que não deveria ser, que deveria ser para todos. Então, o papel do discípulo aqui na repreensão é isso. É, significa aquela pessoa que segura, aquela pessoa que barra. Não, aqui não é espaço para você. Então, Jesus fala. Parou. Deixa as criancinhas virem a mim. Não proíba delas, porque delas é o reino dos céus. O que Jesus quer dizer com isso? Eu sei. Fala, meu bem. Ele quer dizer que as crianças devem ser a parte delas livres, para ser animadas, felizes, respeitadas. Eu estou aprendendo isso na escola, é claro. Então, Jesus quer dizer que as crianças elas têm que viver no mundo do céu. Para quê? Para aprenderem, se divertir. Olha, deixa eu dar um exemplo. Lá na escola, todo dia... Vamos aproveitar que é quinta-feira? Ó, lá no jazz, eu sempre tenho a parte que eu brinco. Que é quando ainda não chegou o jazz, com as minhas amigas, é claro, né? E quando é o final do jazz, a tia nos dá um tempo pra treinar e a gente se diverte assim. É assim, a tia, ela tá dando parte de nós pra Deus. Isso, Manu. Tá vendo o que, que Jesus quis dizer? Olha a inocência, olha que legal. É isso que Jesus quer. Pensa comigo. Aí a mensagem da vovó. Pensa comigo, a Manuela. Ela é pura. A Manuela, ela não preocupa. Estou perguntando das diferenças, né? Essa semana veio a tarefa das diferenças que você vê, né, lá na sua escola, nos seus colegas, nenhuma dessas diferenças que a Manuela diz estava relacionada com qualquer coisa que fosse diferenças nossas. Se eu perguntar para qualquer um de vocês, olha para o seu grupo e me fala as diferenças que você vê, vocês vão falar um monte de coisas que nada tem a ver com as crianças. Nós vamos falar da cor da pele, nós vamos falar das raças, nós vamos falar de orientação, de gênero, nós vamos falar de um monte de coisa, mas nós não vamos falar, por exemplo, do que ela falou, caderno, lápis. Tem criança que conversa mais que a outra, tem criança que é mais rápida que a outra, tem criança que fala mais que a outra. Olha a inocência. As crianças, elas não têm a limitação que nós temos de maldar as coisas. As crianças não têm a limitação que nós temos de ver problemas nas coisas. As crianças, como eu vi aqui, eu vou achar que aqui a Fabiana falou um negócio legal. A inocência e a ingenuidade infantil não julga. Né? A inocência e a ingenuidade infantil não julga, é que pulou aqui. Eu vou ler aqui o comentário da Fabiana. E sempre vê o lado bom das coisas. Diferente de nós adultos, que estamos sempre com o pé atrás e desconfiados de tudo. É exatamente isso. O ponto é exatamente esse. O deixar vir a minhas criancinhas não é só, eu quero só criança. É criança, não é. Olha, é deixar vir a mim aqueles que se comportam como criança. Aqueles que têm o jeito da criança. Aqueles que entendem o mundo como uma criança entende. Fala, meu bem. É o seguinte, todo mundo conhece o Bob Esponja, né? Eu tô falando isso porque vocês sabem que o Bob Esponja e o Patrick têm os mesmos atos de uma criança. E eles estão nem aí. Isso. Então, é essa inocência. E a gente perde essa inocência com o passar do tempo. A gente perde essa capacidade de ser inocente. Uma, porque o mundo nos leva a isso, infelizmente. Né? Eu estava lembrando esses dias, nós fomos, acho que foi um pouco antes da pandemia, nós estivemos em Santos e fomos levar a Manuela para conhecer o bonde, para dar um passeio no bonde lá em Santos. E tinha um senhorzinho lá explicando, ex-piloto do bonde, né?
explicando, e ele contando para a gente como que ele começou no bonde. Ele não começou como piloto, ele começou como jornaleiro no bonde. Então, ele vendia jornal dentro do bonde em Santos. E aí contou uma passagem que eu não sei se a gente fica feliz, triste, com muita vergonha, que isso é verdade, a gente ficou com muita vergonha. É, ele chegou e falou, comecei aqui vendendo jornal, né? E um dia, sem querer, eu pus o jornal em cima do último banco do bonde, que pouca gente sentava, e saí para brincar, tomar um lanche até o bonde sair. E o bonde saiu, e eu não estava no bonde. Aí já dá aquele desespero, né? Aí eu, pô, caramba, meu, e agora? O jornal foi embora, vou perder dinheiro, vou me enrolar, vai ser ruim para mim. E o menino ficou chorando. E o rapaz que controlava o bonde sempre falava, não, calma, espera, deixa o bonde voltar, né? Espera, o bonde vai voltar, pode ficar tranquilo, beleza, jóia. Quando o bonde voltou, realmente o menino estava certo, não tinha nenhum jornal mais em cima do bonde. Em compensação, todo o dinheiro estava lá no banco. Isso, 1930 e alguma coisa, ele falou para nós. Então, em 1930, nós tínhamos essa inocência. Em 1930, eu tinha a moral de saber que aquele jornal não era de graça. E que se eu não pagasse aquele jornal, alguém sofreria consequência. Em 1930, os brasileiros tinham essa consciência. É isso que Jesus fala. Vira minhas criancinhas, não é falar que não, só me traz criança, só quer criança, adulto, já sou. Ih, você tá mais velho? Já era. Já era. Ele quer dizer também, venha com a inocência. Vem para mim, você que se comporta como uma criança. Porque se a gente pensar bem, hoje é muito fácil a gente ensinar a Manuela. Muito tranquilo. A Manuela, ela é extremamente maleável. A Manuela, ela tá aprendendo com a vida, não é, meu bem? É. Você erra, não erra? Eu erro, mas eu acerto. Eu acerto. Isso. E assim é a vida, elas vão aprendendo. Nós, com idade adulta, já temos uma certa resistência a erro. Quantos sonhos nossos morreram por causa dessa nossa resistência a erro? Quantos sonhos nossos foram embora por causa dessa resistência que nós temos a erro. A gente não acerta, não aceita errar. Eu sei. Fala, meu bem. São todos que sonhos, que outros sonhos, que é o seguinte. Tá lá eu sonho com um monte de coisa de criança. Imagina eu adulta, eu ainda vou sonhar com coisa de criança, mas tem gente que sonha com... Eu desisto os seus sonhos de criança para realizar outros. Isso. E nós somos resistentes a erro. Muitas vezes a gente aceita um casamento ruim, aceita um emprego ruim, aceita uma vida ruim, porque eu tenho medo. Tenho medo. Coisa que criança não tem, Manuela. Faz. Se deu certo, deu. Se não deu, faz de novo. Nós já não temos isso. Quanto mais velhos ficamos, pior é. Tá, minha mãe aqui tá assistindo a gente, ela vai lembrar esse exemplo, é claro, é minha avó, 92 anos, olha, fazer minha avó mudar um pouquinho que seja, é praticamente impossível. Minha avó é uma pessoa de certezas. Calma aí. Fala, meu bem. Olha, minha avó, quando eu chego, pra explicar melhor, ó, minha avó, quando eu chego... Ela só quer ficar comigo, ela quer assim, ela quer que eu faça tudo junto com ela. Depois, quando eu saio, ela não quer que eu saia mais, eu fico pro resto da vida lá. Então, aí, não tem como mais modificar. Então, essa é a terceira concepção que Jesus fala, né? A parábola nos deixa, essa passagem no Evangelho, parábola nessa passagem, nos deixa mais uma lição. Quanto mais nós tivermos comportamentos de criança, mais nós vamos querer modificar, aceitar a modificação, ou, como o Irmã Cidufo fala muito no Reforma Íntima Sem Martírio, a gente vai
fazer nossa reforma, fazer nosso crescimento, porém, sem martírio. Tipo Bob Esponja. Isso, sem nos martirizar. Aceitando que a mudança é necessária. Aceitando que nem sempre nós vamos aceitar e aceitando que o medo nos paralisa. O medo nos segura. Por isso que é muito legal essa lição. É. Mas nós vamos também ler um pouquinho do Evangelho aqui, né? Como diria aqui logo no começo, bem-aventurados aqueles que têm puro coração, porque verão a Deus. Tá, também em Mateus capítulo 5, versículo 8. Tá vendo o que nós falamos? Jesus não quer crianças. Jesus quer pessoas que são como crianças, que se comportam como crianças. Tipo Bob Esponja. Exatamente. É pessoas que têm a pureza do coração das crianças. Apresentaram-lhe, então, criancinhas, a fim de que ele tocasse. E como seus discípulos afastassem com palavras rudes aqueles que vos apresentarem. Jesus, vendo isso, zangou-se e disse-lhes, deixai a vir a minhas criancinhas e não as impeçais, porque o reino dos céus é para aquelas que se lhes assemelham. Porque o reino dos céus é... Aí, ó. Porque o reino dos céus é para aqueles que lhes assemelham. Eu vos digo em verdade, todo aquele que não receber o reino de Deus como uma criança, nele não entrará. E, as tendo abraçado, as abençoara, impondo-lhe a mão. Está em Marcos, capítulo 10, versículo 13 a 16. A pureza do coração é inseparável da simplicidade e da humildade, e exclui todo pensamento de egoísmo e de orgulho. Por isso, Jesus toma a infância por emblema dessa pureza, como a tomou para o da humildade. A criança não preocupa. Olha que delícia nosso evangelho aqui com a Manuela. Manuela fala, né, Manu? Sim. O que deu vontade, ela fala. O que vem no coração dela, ela fala. Quantas vezes nós ficamos pensando, eu não vou falar isso. Ou quantas vezes eu fico pensando, não, eu vou falar isso porque tem alguém lá que tá precisando ouvir, eu vou dar uma cutucada nessa pessoa. Manuela não. A Manuela conta as histórias dela, a Manuela nos conta o dia dela. E tudo nela é muito puro, não é, meu bem? Não é assim? Olha, para o significado, é assim, um dia, quando a gente estava em São Paulo, ainda era na pandemia, em 2021, a gente foi lá no Coco Bambu e enquanto a gente esperava a comida, eu contava historinhas pro meu pai e pra minha mãe imaginárias. Olha a imaginação. Olha a humildade. Ela não preocupa em contar as histórias imaginárias dela para nós e que a gente vai falar, nossa, que história boba. Nossa, que coisa horrível. Isso é nosso. Isso é adulto. Adulto que começa, que perde a noção da imaginação. Adulto que se distancia disso. Eles não estão preocupados. O papai que está querendo dizer é o seguinte. Um outro dia também, em 2021, ele me falou que tinha um mundo na imaginação dele, que era dos insetos. E esse ano, em 2022, do desenho Jovem Titãs, ele tirou duas ideias. Primeiro, tem uma dança engraçada chamada Dança Popozão. Eu alertei ele porque faz parte de uma das nossas brincadeiras segredos. Aí, então, a outra, que é de hoje mais popular, é falando ele aqui que é o líder dessa casa, tipo Robin. Isso que é a grande lição que nós temos que tirar. É essa que é a grande lição que nós precisamos. É entender que o reino dos céus é daqueles que têm a humildade, que têm o coração da criança, que têm a pureza da criança. Vocês não vão ver uma criança da idade da Manuela humilhar ninguém por humilhar. Ah, tem criança que tem todas as índoles. E é aí que entra o papel do... As crianças foram levadas a ele. Por quê? Porque a gente aflora alguma coisa, a gente aflora do que a gente foi. Mas, e quem vai nos levar? Quem vai nos conduzir? Pode ter certeza que
Dona Sheila, minha mãe, ela me conduziu. Ela me levou até um ponto onde eu comecei a caminhar. Se ela não tivesse me levado até o ponto ideal, até o ponto legal, até o ponto real, provavelmente eu não estaria aqui. Provavelmente eu não estaria onde eu estou. Ah, mas pode modificar? Claro que pode. Da vida toda a gente pode modificar, nosso caminho a gente pode fazer com diferença. Mas pode ter certeza que a chance era pequena. Como a Dona Sheila me levou até o ponto onde dali para frente eu poderia caminhar sozinho, dali para frente eu fui. Olha, o levar a mim, as criancinhas, é para isso. E é para nós nos levarmos a Cristo enquanto criancinhas. É, o meu pai quer dizer que a avó dele cuidou tanto que ele começou a se virar sozinho. E é isso que ele quer dizer com caminhar e subir de nível. É tipo um jogo a nossa vida. Para a gente já ir caminhando para o encerramento, já está quase a minha hora, senão já o Walter fala com a gente aí, né, Manu? É. Essa comparação poderia não parecer justa, considerando-se que o espírito da criança pode ser muito velho e que traz, em renascendo, para a vida corporal, as imperfeições das quais não se despojou nas suas existências precedentes. Só um espírito que atingiu a perfeição poderia nos dar um modelo de verdadeira pureza. Contudo, ela é exata do ponto de vista da vida presente, porque a criancinha, não tendo ainda podido manifestar nenhuma tendência perversa, nos oferece a imagem da inocência e da candura. Também Jesus não diz, de um modo absoluto, que o reino de Deus é para elas, mas para aqueles que se lhe assemelham. Então, vamos nós, a partir de hoje, vamos nós nos encher dessa passagem e nos tornarmos crianças. Vamos nós hoje nos levarmos a Jesus enquanto crianças. Vamos nós nos despirmos de ego, nos despirmos de orgulho, nos despirmos de preconceitos e nos levarmos a Jesus como crianças. É assim que ele nos quer. Ao falar que o reino dos céus é para aqueles que se assemelham a crianças, ele quis dizer algo como que foi apresentado hoje pela Manuela. Uhum. Alguém que não tem vergonha, alguém que não tem preconceitos, alguém que tem a pureza e a inocência de dar o seu depoimento, alguém que entende que precisa de que alguém os ajude, o ajude a encontrar o caminho, o ajude a corrigir o caminho, alguém que esteja aberto a todo passo, a toda coisa que lhe favoreça o passo à frente, que lhe favoreça o aprendizado, que lhe favoreça o crescimento pessoal, espiritual, que entenda que o sofrimento vem porque eu sou um ser imutável, ou eu me considero um ser imutável. Ou eu acho que a vida foi feita para mim e eu tenho que passar por tudo isso e é assim e ponto final. Ser uma criança é entender que, por mais que minha vida é complicada, por mais que meus dias são complicados, por mais que tudo é complicado, eu posso aprender sempre um pouco mais. Eu posso aprender todo dia. Manuela todo dia faz tarefa e todo dia comete erros. E nós estamos lá todo dia para ajudá-la. Nós também temos nossa tarefa. Nós também cometemos erros. E nós também precisamos de alguém que nos ajude a corrigir esses erros. Eu também preciso estar aberto à correção desses erros. Eu também preciso entender que minha vida é um treino também. E eu só vou crescer, só vou melhorar a partir do momento em que a gente entender, em que eu entender que eu preciso ter o mesmo comportamento da criança. O papai quer dizer que desde bebê a gente vai aprendendo, até a gente morrer, reviver, aí a gente continua aprendendo o resto da vida, até no plano espiritual, pra gente ir pra Terra.
Isso. Com humildade, com paciência, com resiliência. É essa a criança que o Jesus quer. Ele quer todos nós, mas com coração, com pureza de criança. Bom dia a todos vocês. Muito obrigado por estarem aqui. Gratidão, né, Manu? É, gratidão a todos. Pode repetir? Gente, é maravilhoso, né? A gente ter uma participação assim dessa palestrante mirim, né, dona Manu? Já é. Começando o treino, já, né? Sim. Ô, Walter, ou seja, Walter, é o famoso. Seja o exemplo, faça pelo exemplo, né? Não adianta nada eu chegar aqui e falar um monte sobre deixar minha criancinhas, fazer isso, falar, ah, você que tem filho, eu tenho filho, mas não dá o exemplo, né? Porque a gente educa, a gente mostra, a gente faz a criança crescer, é pelo exemplo, né? Então, eu acho que é isso que Jesus falou, né? Seja exemplo como as crianças. Faça como elas, seja como elas e seja exemplo para elas. Olha, para eu te explicar, o Jesus quis exatamente falar isso, mas também quis falar que como a gente, como vocês já são adultos, vocês devem entender. É o seguinte, vocês vão lá, Deus quer que os adultos, crianças, todo mundo, seja de coração puro, seja bondoso, animado, sempre com seu caminho melhor. Isso mesmo, muito bem. Eu vou contar para vocês uma historinha. Eu não sei contar história, né? É o que eu mais faço. Aham, verdade. Meu Deus. Eu sei. Um dia, Manu. Eu tenho dois filhos. Dois? Lucas, dois. Eu tenho um casal. Eu, na verdade, eu queria ter seis. Mas a Kátia virou para mim e falou assim, ó, é muito fácil para você. Quem vai ter que gestar tudo vai ser eu, é muito difícil. Vamos ficar só nos dois mesmo. Eu falei, então tá bom, você que manda. Eu já vi uma moça que nasceu trigêmeos. Já pensou? Aí, na época, eu era católico. Católico? Isso. A gente ia na igreja. É que nem eu ia lá com a mamãe e com o papai pro... Lá na escola, na escola. É. Lá. Aí, a gente sempre sentava lá atrás... Porque os meus filhos sempre foram de fazer uma baguncinha. Queria conversar, mas não é que é baguncinha, é da criança. É o normal da criança. E nesse dia minha esposa havia ido na missa sozinha. Ela estava lá atrás. E os dois, entre eles... Um chorava, o outro ria, fazia as coisas que estavam incomodando aos outros, que podia incomodar os outros. Mas se a gente não fizer isso, a gente não vai ter criança dentro da igreja. Se a gente que é adulto não tiver do entendimento, a gente não vai ter futuras Manus. E a minha esposa está assim, oh Deus, me ajuda. Os meus filhos estão incomodando os outros. Nesse momento, entra uma senhora com uma criança de uns 10 anos, portadora de deficiência, numa cadeira de roda. Ele não andava, não falava, ele não fazia bagunça. Mas era uma criança privada. Como lá na questão inicial do eremita no deserto. Aquele era o deserto dele. Quando a minha esposa viu aquela pessoa chegando, sentando próximo a ela, ela falou assim, entendi. Os meus filhos fazem isso
pois são crianças que têm desta faculdade. Criança, gente, a gente ensina, a gente conversa, dialoga, o que o Antenor falou, a gente dá o exemplo, a gente traz, compra o evangelho da Turma da Mônica, a gente faz essa interação com eles. Hoje em dia está muito em voga a questão de, como é que fala, quando trazem essas crianças, como é que chama, Antenor, isso me fugiu a palavra, essas crianças hoje em dia, que a educação delas não pode ser igual antigamente, elas têm que ser compartilhada. Ah, inclusiva. É, inclusão social. A mesma coisa, a inclusão da criança na família, a inclusão da criança no evangelho. A gente, se a gente está no degrau de cima pelo entendimento, cabe a gente ensinar exemplos para essas crianças. A paciência, a educação, isso vem dos pais, vem dos adultos que acompanham, a evangelização. Se por acaso você falar uma coisa ou fizer uma coisa errada perto da criança, aquilo está registrado ad eterno. Então a gente tem que, às vezes, muitas das vezes, para não dizer sempre, repensar das nossas atitudes, para que a gente seja bom exemplo. E é mesmo. É muito comum, Walter, e a gente tem que entender que todo mundo fala, quando você vê algum adulto fazendo alguma coisa de errado, o que a gente fala? E, ó, não teve base familiar. E, ó, a infância foi ruim, ó, não teve família. É muito, muito claro isso para todo mundo. E acaba que a gente, por mau exemplo, por não mostrar o caminho, por não ter paciência com essa criança para mostrar o caminho, a gente faz uma alma dessa perdida. A gente assume a responsabilidade de trazer e criar e deixa perder no meio do caminho. Não adianta a gente fazer as coisas, vamos pegar o carro, a criança está do lado, alguém deu uma fechada na gente, tudo bem, a pessoa está errada, tá. Mas qual a tua resposta àquela ofensa? Isso, uma vez eu estava achando desenho animado, que eu sempre adorei desenho animado. Aí tá lá, depois, quando foi a filha dirigir, aonde ela aprendeu isso? Mas foi mesmo. Nós somos formadores de opinião. Se nós ensinamos uma criança a rezar o Pai Nosso, se nós temos o hábito de rezar o Pai Nosso, de fazer um evangelho no lar, se nós temos a preocupação de trazer por uma linguagem entendível, inteligível para eles, por que que Jesus, olha os exemplos, falava por parábolas? Jesus mesmo trouxe a explicação, porque era necessário. Eles tinham olhos e ouvidos, mas a forma com que este conhecimento entrava naquelas crianças, sim, era pela linguagem simbólica, com cores berrantes. Eu adorei, Manu. Adorei. Walter, e é tão latente isso, que a gente percebe, né, principalmente vendo esses exemplos de Jesus, como que realmente para aquela época não tinha outro jeito a não ser por parábola. Né? Hoje, se a gente fazer um negócio desse, falar só sobre parábola, é um louco, é um doido, mas nós estamos em outro momento. O momento da época era dos olhos ou dos ouvidos. O momento de hoje é o momento da ação. Eles aprendem muito mais por nossas ações do que por nossas palavras. Que é o exemplo que você deu do carro. Posso falar até para ela, ó, você tem que respeitar a lei de trânsito, você tem que isso, porque moral são os pais quem dão. A ética é o mundo, moral somos nós. Ah, você tem que respeitar, você não pode xingar no trânsito, não pode xingar. Aí a primeira fechada que dê, eu vou lá,
não quero te assistir. Ela vai pelo que eu falo ou pelo exemplo que eu dou? Não é? Fica gravado. As palavras convencem, os exemplos arrastam. Aham. Então. Pode falar. Não, eu ia falar. Por isso que a gente tem que interpretar muito bem a palavra do Evangelho, porque é para uma época antiga, né? Lá era interessante. Hoje é o exemplo. Nossa parábola hoje é o exemplo. É o que a gente faz, são nossos atos. O tempo nosso está. Eu vou contar só mais um caso. Ah, os meus dois filhos, Manu, meus dois filhos, eles fizeram. Cumpriram os mesmos princípios da Igreja Católica. Nós demos a ele as opções, eles fizeram catecismo, foram batizados, fizeram catecismo, primeira comunhão, crisma. Um dia minha filha chegou para mim com assuntos, pai, mas eu não concordo. Você está começando a despertar do que é a justiça divina, que eu consegui entendimento quando eu fui conhecer o Evangelho Espírita. Ela falou, pai, mas a pessoa faz mal, depois rezou e está absorvida, só isso, pronto, acabou? Ela não vai pagar? É assim? Então é melhor ser mal. Eu falei, não, minha filha, calma, você tá começando a desenvolver, entender a filosofia da vida. E mostrei para ela. Mas o caso que eu quero contar é o seguinte. Eu sempre frequentei, depois que eu vim para Sacramento, as reuniões. E eu participava de uma reunião mediúnica, é um trabalho de desobsessão. Para quem quiser saber como funciona, tem um livro do Chico Xavier e do Valdo Vieira, que chama Desobsessão, explicado em capítulos, tudo direitinho, como é que é a composição do trabalho, como é feito e tudo mais. E os meus filhos, a minha filha sempre teve medo de espírito. Sempre teve medo de manifestação. Eu chamava ela para ir na reunião, porque eu falava com ela que era muito bom, que a gente ajudava os irmãozinhos. Não, pai, não ensina para mim, não. Aí um dia, eu não sei por que ela foi. Acho que ela errou o dia da semana. E ela foi lá. E na hora que alguém falou assim, nesse instante a espiritualidade está colocando nas águas, sobre a mesa, a porçãozinha de amor para cada um. Ela, pai, cadê essa água? Eu quero essa água. Eu quero essa água. E ela gostou da reunião e passou a seguir. Mas ela tinha uma ideia. Era um preconceito, era um conceito pré-estabelecido sem ter o conhecimento. Quando a gente traz essas crianças e mostra o que é o Evangelho, o que é Cristo, do mesmo jeito que o Antenor trouxe agora a Manu para trazer para nós o Evangelho, eu tenho certeza que isso vai ficar de exemplo marcado na vida de muitos que até então não faziam o Evangelho desta forma, com os netos, com os filhos. Eu só tenho a agradecer. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos passar ao momento da fluidificação das águas. Deus Todo-Poderoso, Pai de amor, de bênçãos, de luz e misericórdia, humildemente nos dirigimos a vós, rogando para que, por tua misericórdia, fluidifique estas águas, depositando nelas, através do magnetismo, os remédios de que somos necessitados. Os remédios para as nossas dores físicas, para as nossas doenças morais. Pedimos, Pai, que esta mesma bênção seja oportunizada a cada lar, a cada água deste planeta, levando aos nossos irmãos, encarnados, desencarnados, onde quer se encontrem. Desta água, destas bênçãos, dessas energias,
desta cura física e este progresso moral. Que assim seja. Queridos irmãos, é o momento dos passes. É o momento em que eu rogo a cada um de vocês ao trabalho. É um convite ao trabalho, à doação, à caridade. Que cada um venha conosco nesse instante, trazendo de si a doação de um pouco de seus bons fluidos, de suas boas energias. Que possamos, assim, compor esta caravana do amor e irmos ao encontro de cada um destes irmãos que estão em dificuldade, em desequilíbrio, em aflição, diante de suas provas e expiações. Que possamos transmitir a eles, com fé, através de um abraço amigo, estas bênçãos. Que cada um, neste instante, possa reencontrar em si a centelha divina, possa reencontrar com a coragem da fé, a alegria de viver. Que possa se restabelecer na paz, na saúde, na luz. Vamos ao encontro daqueles que estão com as suas ideias devotadas a atentarem contra as suas próprias vidas ou contra a vida do seu semelhante. Aqueles que estão com seus corações cheios de ódio, mágoa, rancor, tristeza, revolta. Aqueles que se perderam durante o caminho, se entregaram às más sintonias, às más companhias. Que estabeleceram sintonia com os processos de obsessão, com as crises de depressão, de ansiedade. Aqueles que se entregaram ao prazer equivocado dos vícios e das más paixões. Aqueles que estão diante da prova da miséria, enfrentando o frio, a fome, a sede, o abandono. Aqueles que estão diante da prova da doença. Pai, aqueles que estão diante do desemprego. Aqueles irmãos que estão lutando um bom combate, buscando pela paz, lutando contra o preconceito, contra as guerras, as tiranias, as opressões. Pai, que possamos abraçar a todos aqueles que estão em dificuldades diante de suas relações familiares ou sociais. Que estes irmãos encontrem o diálogo, se atenham à necessidade do respeito mútuo. Pai, que possamos abraçar a cada um destes irmãos que partiram antes de nós em retorno à pátria espiritual, conduzindo-os aos hospitais e escolas do mundo superior para que recebam o tratamento necessário ao seu reingresso. Que possamos, Pai, abraçar a todos estes irmãos que estão encarcerados, que estão nos hospitais, nas creches, asilos, orfanatos, nos manicômios e hospícios. Que possamos, Pai, abraçar a cada um destes que nos rogam as energias e que têm seus nomes anotados em nosso caderno de preces. Vamos, nesse instante, ao encontro da espiritualidade amiga, agradecer com um abraço fraterno por sua perseverança, por sua proteção, pelos conselhos e boas intuições. E voltamos ao nosso íntimo. Que possamos, nesse instante, cada um de nós, elevarmos a Deus as nossas preces particulares, o nosso louvor, o nosso agradecimento, enquanto também nós recebemos as bênçãos salutares através do passe. Obrigado, Deus.
Manu. Deus, você já tá indo embora? Escutei falando para despedir de mim. Você vai nos deixar, Manu? Oh, yes. Não nos deixe, Manu. Meus irmãos, amanhã o Evangelho das 9 horas terá a participação de um estreante, Luiz Gonzaga. Eu os convido para que sejamos todos juntos neste trabalho, neste banquete de bênçãos e de luzes. Agradecemos imensamente a palestrante Mirim, nossa irmã Manu. Né, Manu? É. Ao papai Antenor Roberto, a mamãe. Cadê a mamãe falar nisso? Ela vai à escola toda. Ela tá dando aula. É. Que isso, hein? Manu, não vai embora, não. Ajuda o papai a fazer a prece de encerramento. Faz para nós um Pai Nosso de novo aí. A gente adorou. Vamos lá? Certo. Então vai. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Reina o vosso reino. Seja a nossa vontade, assim na terra como no céu. Nós de cada dia nos dai hoje, pelas nossas ofensas, é assim como nós temos pedido, mas livrai de todo mal. Amém. Meus irmãos, muitíssimo obrigado a cada um de vocês que esteve ou que ainda vai estar conosco. Aqueles que vão assistir este evangelho mais tarde. Manu! Manda um abraço, um abraço é assim. Pai! Brigadão, tá? Você ter nos brindado, nos dado a oportunidade de te escutar. Agradeço a todo mundo. Obrigada! Nós que agradecemos a oportunidade de estar aqui, viu, Walter? A gente que agradece esse espaço, essa oportunidade de poder fazer o bem, né? É isso que a gente está aqui. Eu vou ficar com a manhã. Foi uma manhã muito iluminada. Meus irmãos, fiquem todos com Deus. Deixa eu encerrar que eu falo com vocês só um instantinho. Tchau, tchau.